Hoje, dia 5 de junho, Dia Mundial do Meio Ambiente, e nós viemos até o Parque do Ibirapuera para acompanhar uma apresentação. Uma orquestra vai tocar lá atrás do Auditório Ibirapuera. Eles abrem o palco e deixam a orquestra tocar para as pessoas ao ar livre. Acompanha com a gente agora no Pelo Brasil Pelo Mundo. Quem nunca viu um show grátis no gramado do Ibirapuera não sabe o que está perdendo. Nesse domingo foi a vez de nos encantarmos com o Grupo Sinfônico Arte Viva, orquestra regida por Hamilson Godoy. Convidados especiais da apresentação, John Pizzarelli e Pat Asher espantaram o frio em uma manhã gelada do finalzinho do outono. Protegidas com gorros, luvas e muitos casacos, centenas de pessoas foram assistir ao simpático americano e à cantora nascida em São Paulo. Esse foi um evento especial. Muita gente pareceu ignorar a ausência do sol e espalhou cangas, cobertores e toalhas para um piquenique no parque. Cada um curtia a música de uma maneira. O casal, por exemplo, deu show ao som da canção de Tom Jobim e Vinícius de Moraes. Muitos olhavam admirados e, no final, o senhor foi dar parabéns para a dupla. Aliás, o casal fez mesmo bonito em vários outros momentos. E quem não sabia os passos de cor, embalava os filhos num balé a três ou ensaiava um blues com o cachorrinho. No Parque do Ibirapuera, ainda que eles não pareçam gostar muito de música, os animais de estimação são sempre bem-vindos. Assim como as bicicletas, as bolas de futebol e as espadas. Ops, espadas? Sim, ao lado do palco, alguns jovens praticavam swordplay. É o grupo Dry Canner, que vai ao parque todos os domingos de manhã para fazer essa espécie de luta que, aos nossos olhos, parece mais uma brincadeira divertida. Entre lutadores e bailarinos, a regra é uma só: se divertir. Para isso, vale dançar sentado, degustar uma bela torta de morango, mexer o esqueleto ler tranquilamente a revista favorita ou se preparar para a próxima aventura sobre a magrela. Dizem que Praia de Paulistano é o shopping. Porém, hoje a cadeira e os quitutes vieram para o Ibirapuera. E os óculos escuros também. Falando nisso, o sol dá o ar de sua graça quando o show já está terminando. Nessa hora, o som dos altos-falantes acaba. Todos se levantam e chegam mais perto do palco na tentativa, em vão, de ouvir a melodia. É hora de ajudarmos o paciente Pizzarelli, entoando Garota de Ipanema. O céu balançando é mais que um poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. No segundo bis, o público reconhece o talento dos artistas durante o espetáculo. E nós já marcamos na agenda o próximo domingo no Parque do Pelo Brasil Pelo Mundo.